E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Coyote. Eu vim trazer mais um vídeo de Fortnite, moçada. Vídeo de desafio da semana 7. Eu vou ajudar vocês a completar mais uma missão. Se você puder me apoiar na loja aí, eu vou agradecer muito. Não deixe de me apoiar, que isso que faz a diferença pra mim. Então é bem simples você me apoiar. Você vem aqui, ó, loja de itens. Em apoiar o criador, minha tag é Coyote SP. Você não gasta nada a mais e ajuda bastante o canal. O desafio é você destruir diferentes cactos. Você vai ter que destruir três tipos de cactos diferentes para você completar essa missão. Eu vou mostrar para vocês um local que você vai fazer bem rápido ela aí e completar aí e ganhar mais um pouco de XP. Então, missão da semana 7 é você destruir diferentes tipos de cactos. Você vai destruir três tipos diferentes de cactos. Eu vou mostrar para vocês um local para você fazer isso, mas toda essa parte do deserto aqui você consegue encontrar os cactos para fazer essa missão, beleza? Se você quiser cair aqui no local que eu vou mostrar, bem aqui, ó, onde que eu tô caindo aqui pra vocês, nessa gruta aqui, nesse buraco aqui, ó, você vai encontrar aí vários tipos de cacto aqui. Eu acho que tem três ou quatro tipos de cacto. Aqui, ó, bem nessa localização, pode ver que tem os cactos aqui, ó, um menor, outro maior, um verde, outro mais e maior e verde também. Então, ixi, caiu um cidadão aqui perto de mim, moço. E vou ter que matar ele primeiro. Provavelmente vai ser um boot. Vamos ver se... Deixa eu catar a arma aqui. Se ele correr, nós deixa ele embora, senão... Olha lá. Vou matar ele aqui só pra não atrapalhar nós. Cadê ele? Cadê aqui, ó? Aí, acabamos de eliminar ele aí. Então, como eu tava dizendo, é você destruir três tipos diferentes de cacto. Então, um primeiro tipo, ó, tem esse daqui, ó, na cor mais escura, verde mais escuro. Tem esse verde mais claro. E tem esses daqui menor, deixa eu mostrar pra você, esses daqui menor. Então, esse daqui é um tipo de cacto, ó, esse daqui menor você pode explicar um tipo de cacto, esse daqui é outro. E esse daqui também é outro tipo, e esse daqui é outro tipo. Então tem quatro tipos de cacto aqui, se eu não estou enganado, você precisa destruir só três. Então é só você cair aqui e sair destruindo os cactos aqui que conta o desafio, tá? Caso eu esteja errado, me desculpa, tá? Se eu tiver errado, vocês escrevam aí, assim que sair o vídeo eu posso trazer um vídeo mostrando certinho. Mas não vai estar errado não, é só você vir e destruir os cactos aqui, ó. Bem nessa região que eu estou aqui, você encontra vários aí. Não precisa ficar andando, é só você cair aqui e já sair destruindo. Então esse aí foi mais um vídeo pra ajudar vocês, tomara que eu tenha ajudado. Não se esquece de me apoiar na loja, que isso fortalece muito o canal. Eu peço todos os vídeos, que isso faz um... Opa, opa, vou morrer, isso aqui não é boot não. Então, vou deixando aqui o vídeo. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar o like. Se te ajudou também, me apoia aí, que fortalece muito o canal. E um forte abraço e fica com Deus.